A equipe estava patrulhando o um Morumbi quando passou do lado do indivíduo e ele foi reconhecido pelas suas características ali, pelo indivíduo que teria feito um roubo na farmácia na data de ontem. E, durante a abordagem, o mesmo informou dados e, de outra pessoa na tentativa de, de enganar a equipe ali sobre a sua identificação. E no momento que a gente informou qual seria é, o verdadeiro nome dele, né, o mesmo ali tentou ser evadido da abordagem. Mas o mesmo foi contido e foi preso. O mesmo também estaria com uma era para estar com uma tornozeleira eletrônica e ele, segundo ele, ele rompeu essa tornozeleira há mais de uma semana. É, agora vai ser encaminhado para para a foi preso e agora vai seguir o trâmite normal.